E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Quirinos, da Rabid, certo? Hoje eu vou ensinar para vocês como se faz o menu pop-up. Vou estar utilizando o Fireworks 8, você pode usar qualquer versão. Mas antes eu queria fazer uma propagandazinha de um site que eu achei na web, é muito interessante, tá? O endereço é www.hackerinocente.com. Vocês podem estar entrando aí sem medo, porque o site não tem vírus, é um site totalmente confiável. Tem vários tutores, conteúdo aqui, ó. Você pode ter de Windows, por exemplo, Photoshop, Fireworks variados. Cara, tem muita coisa para você fuçar aqui, tá? Eu peço que vocês vejam e passem para os seus amigos. Vou até colocar aqui o endereço, se vocês quiserem visualizar melhor, porque vale a pena entrar, tá? Os arquivos também para download, eles não vêm com vírus, como na maioria dos sites. Então o endereço é esse aqui: www.hackerinocente.com, beleza? Lembrando que não tem só conteúdo hacker, tem outros conteúdos aqui como vocês estão vendo, ok? Vale a pena aí vocês estarem acessando. Tem também uma loja que você pode comprar os produtos totalmente seguro, ok? Mas vamos ao que interessa, que é a nossa videoaula, né? Bom, eu já abri aqui meu Fireworks e vamos vir aqui em Create New, que a gente vai criar um novo documento. Eu costumo trabalhar com 700 por 700, mas você pode colocar um 800 por 600. Pode fica legal aí, né? Aqui não precisa, mas eu gosto de deixar branco. Color white. A gente vem aqui, põe 100% ou Ctrl 1. Beleza? Agora a gente vai começar a editar. Vamos trabalhar com a ferramenta Vector. Aqui, ó, onde tem essas opções aqui, você pode colocar um quadrado, mas pra ficar diferente, cara, não ficar uma coisa muito padrão, eu vou fazendo com retângulo, ok? Então a gente cria um retângulo. Vocês vão ver que não tem mistério, beleza? Criei um retângulo. Vou colocar uma cor meio cinza, com alinhamento preto. Inserir um degradê. E aqui vai ser a caixa do meu texto, que eu posso colocar, por exemplo, Rabid. Como ficou muito grande, eu vou ajeitar aqui, deixa eu ver, uns 37. Se você achar que ficou, eu acho que tá bom aqui, mas se você achar que ficou grande, você pode pôr 34. Tá bom. Porque aí teria que ser menor a coisa. Tá bom aqui. Depois de ter feito isso, você pode optar se você quer unir esses dois para ficar como um só, ou se você quer deixar separado. Eu gosto de unir, certo? Se você quiser unir, você seleciona tudo, vem aqui em Modify, Combine Patch, Punk. Já uniu, ó, tá vendo? E no mesmo processo que você utiliza para poder fatiar, a gente vai fazer uma coisa parecida, que a gente vai vir aqui Web Hosting, a primeira opção aqui de web. Como se a gente fosse fatiar, a gente vai pegar essa parte, certo? Pegamos e damos com o botão direito, adicionar pop menu. Aí aqui a gente vai colocar as opções, por exemplo, equipe. E aqui o link, por exemplo, equipe.php. Como nós da Rabid, a gente trabalha com PHP, né? Então, temos equipe, temos tirinhas. Eu posso escrever um pouco devagar assim, às vezes, por causa que meu fone quebrou. E aí eu tô com um fone velho. Tem quase 10 anos essa bolsa aqui. Tiras.php, um exemplo, né? E eu só vou adicionar mais um para vocês verem, que vai ser sobre. Vamos colocar em inglês, né? About.php. Feito isso, ó, deixa eu eliminar aqui.
Feito isso, a gente vai dar um next. Aqui essa parte você pode optar se você quer mudar, colocar um horizontal ou um vertical. Eu vou colocar um horizontal porque vertical fica uma coisa muito padrão, sabe? Aqui você pode alinhar, negrito, itálico, você escolhe a cor, o fundo, por aí vai. Next. Você também, se quiser, pode editar aqui. Next. Done. Ok, então eu vou vir aqui no Select e eu vou controlar ele, tá vendo? Ó, eu vou colocar ele mais ou menos assim. É assim, tá bom? E vou alinhar. Não precisa, tá? Mas eu gosto de alinhar. E vou dar Ctrl Shift X, que é para exportar. Claro que aqui eu coloquei um tamanho muito grande, então na hora da visualização ele vai ficar um pouco assim, na hora vocês vão ver como é que ele vai ficar. Ctrl Shift X, Export. Eu vou salvar nessa minha pasta aqui. Vou criar uma outra pasta aqui no desktop. Criar uma nova pasta. Aulas. E vai ser aqui Pop Menu. Sport. Ok, maravilha, já tá salvo. Deixa eu salvar aqui. Save. Ok, tá salvo já. Agora eu vou vir aqui na minha pasta que eu salvei. Aulas. E vocês vão ver que vai ter um CSS, vai ter um JavaScript, a imagem, claro, e um endereço, né, da web, para você poder visualizar. Então, como eu falei, como eu não ajustei, vocês podem ver que ficou aqui um espaço. Isso é coisa, eu não ajustei por causa só da aula. Ficou esse espaçozinho aqui. E a função do pop menu é que quando você coloca o ponteiro, o mouse sobre ele, aparecem as opções. E quando você coloca sobre as opções, aparecem os links. Aqui, por exemplo, equipe.php, aqui embaixo, dá pra ver. Tiras.php e sobre a bolt.php. Bom, a videoaula de hoje foi essa, ok? Espero que vocês tenham gostado. Eu vou estar adicionando mais videoaulas com o tempo, né? Porque eu tô sem tempo, porque eu tô criando sites aí para as prefeituras. E aí eu tô sem tempo para poder fazer as coisas. Mas só isso, pedir pra vocês reforçarem aí, ok? Acessar o site hackerinocente.com, ok? Vale a pena. Um abração e valeu.